contratados ali? Foram? Pescadores com o senhor? É, pescador. O senhor pescou com todos eles? Pesquei, não. Aonde que era o Porto das Canoas aqui? Aqui é. Aqui? É aqui mesmo? Aqui é o Porto das Canoas, os barcos encalhados para curtir. Aqui vem para adiantar os barcos, tudo assim. Isso aqui chamava-se Porto das Canoas? É, Porto das Canoas. Aqui era Canoa, agora depois virou para botar os barcos aí. E agora aqui é tudo legal agora. É. Vai melhorar, graças a Deus. Agora vocês chamam aqui agora de Praça 15? Praça de Búzios. Praça de Búzios, né? Praça de Búzios, é. O senhor pescou durante quantos anos? É? Quantos anos o senhor pescou? 70 e tanto, quase 80 já. O senhor está com 80? É, eu vou fazer 80 já, 70 e pouco. Pescou no Mar Novo? Já, bom, tudo que aqui estava aqui, agora estava tudo Mar Novo. Tudo que eu comprei minha casa ali, tudo Mar Novo. E lá era daqui pro mar, e saí pro rio mesmo. Mas era perigoso, não era? Era perigoso. Eu não bota aqui, tudo bota aqui, o aqui, ali, ali. Não espanhava. Mas agora acabou. Acabou o estilo agora. Agora lá no Mar Novo, se você quer ter barco lá, mas barco não. Bota, aí bota. Bota. Deixa tudo para aqui, bota um coisa para botar o barco, para pegar os bichos na ilha. Isso. E botar um aqui, outro ali, aí depois bota um pano para ver onde está os barcos. Não é barco não, aqui eu estou para botar. Aí apanhava aquilo, aí tinha tudo por rio. Agora no barco ninguém pescava mais para aquilo. Na Praça 15 era uma festa, né? Nós jogava bola lá na Praça 15. Qual é o teu nome? Meu nome mesmo é Alci. Alcir de quê? Meu nome é Gino. É Alci, mas aí todo mundo chama de Gino. Gino. Ah, o senhor é que é o famoso Gino? É, Gino. Olha! E teu sobrenome? É? Teu sobrenome? Meu nome é Alci Rodrigo de Carvalho. E o outro é Gino, porque jogava bola, agarra no gol, era o cão, a mãe tudo assim, tá vendo? Não corria, tinha medo, mas agora acabou, né? Aí. E agora aqui? Vai continuar esses barcos sendo... Não, isso aqui é para limpar ele, para tirar ele. Esse aí, quando tiver um, só encalhar para onde ele está. Aqui tem, ó, vou ver o meu ali também, aquele lá, o outro tá vendo lá. Canaã, é o seu? É esse não, o outro lá. Pra ver se o cara tá ali aí tanto. Não. Posso usar a tua entrevista na internet? É? Posso usar a entrevista que eu tô fazendo do senhor na internet? Pode, claro. Esse também é outro amigo. Que pescador também. Também pescador, é? É. Olha só. Também do Mar Novo? Aqui do Búzios, é tudo Mar Novo. Antigamente, né? Hoje é fica mais. Já descarreguei na Praça 15. Já? E agora a Praça 15 é aqui, né? É, a Praça 15 é aqui, só que isso aqui tá uma bagunça, né? Por que que tá bagunça? É porque vem cá esses barcos aí, fica só bagunçado aí. Antigamente não era assim, não. Antigamente... Vocês... Agora acabou. Gino, é. Fala com ele. Imagino, antes vocês tinham espaço de vocês, não tinham aqui? Ah, tinha espaço. A minha casa aqui é na frente que meu pai morreu, mas deixou a casa para mim e meus irmãos todos. Aonde que era a casa do senhor? A casa dela, você é aquela lá, tá vendo? Ah, na Rua das Pedras? Onde tá vendendo, agora tá vendendo tudo ali, cara. Ah, tá, em obra ali, né? É, aquilo ali. Ali era a casa do senhor? É, que era a nossa casa. Agora casa, meus irmãos, meu pai morreu. Aí fica a gente, tá ali, tá vende tudo ali dentro. O cara tá lá, vende roupa, vende tudo ali dentro. E o senhor nasceu aqui? Aqui mesmo, aqui, nessa casa negra eu nasci. E como é que era a sua infância aqui na Rua das Pedras? É? Como é que era a infância de vocês aqui na Rua das Pedras? Mas só, todas elas, tudo igual dela ali. É. Tudo aqui, tudo.
Só tem essa igreja aí, tem ali, ó. É. Agora tem mais uma lá, mas essa igreja fazia tudo pra todo mundo. E como é que era a vida de vocês aqui na Rua das Pedras? A vida era tudo garotado, jogando bola. Agora acabou. Os barcos tudo aí largados aí também. E o senhor fica triste ver a Rua das Pedras agora ocupada pelo pessoal? A Rua das Pedras é o melhor lugar que tem. Gosta daí? Rua das Pedras. Não dá saudades, não? Não, aqui a gente quer daqui, toda a gente gosta daqui. Essa praia aqui, essa minha praia vai até lá no final. As outras praias aqui enchem de gente aí de fora. É bom isso. Gente, eu vou dar uma olhada no barco. Vai lá. Eu vou lá com o senhor. Rapaz, vai andando por aí assim, o senhor gosta aí de todo mundo. Eu moro aqui. É? Eu moro aqui. Moro lá, então. Moro lá em perto da Barbuda. Mas o senhor pesca ainda? É. O senhor ainda pesca? Você põe no barco aqui, tá? Vai passar por baixo com as coisas. Vai fazer o que com ele? Não, ele tá endireitando pra levar, botar. Igual isso aí, bota tudo pra coisa, pra ser, aí tira tudo. O cara tem que já aprender, tá? O senhor ainda pesca com ele, seu Gino? Quem? O senhor pesca ainda com ele, com o barco? É. Eu pesquei muito com ela, essa é de areia. Aí depois eu tenho uma nova, que eu larguei, comprei essa aqui, né? Garotada, só pra garotada, pra brincar, pra coisa. É só pra turista? É, esse é igual esse, vai, esse também, bata peixe aí, coisa também, dizendo pra não pegar, coisa fala pra. O cara está endireitando, é isso aí. Esse é meu barco.